vai, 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 é que se fosse ele, viu? Ele queria tirar a sopa. Não, ele quer que o filho dele comer a sopa. Fica gostoso aí. A sopa está muito boa. É carro, esse é o meio cega, vira a moto. Vamos ali na frente. Eu não tenho. Eu não tenho.